Estás a par, pera, pera. Hã? Estás a par. Calma, calma, faz a Knyra continuar. Não desvã, não, gajo, não desvã. Dá pá! Dá pá! Dá pá, man! Why? You can't even find a good kite! Dá ban! Eu tava dando expose! Ah! Ban! Ban, mano! Foda-se, ainda bem que eu chito pra caralho. Alguém pode pôr um L? Ok, não, eu ponho aqui um L. Peraí, Sico, põe um L nesta começa. Puta que pariu, Knyra, queres ser mesmo? Ok, para levantar shit. Ou vá, mano. GG. Vou dizer o que é que isso significa. Rich Airloads. You picked it. I'm not even auto-clicking on the inventory. Foda-se, esta merda não está a funcionar.